fia. Foi fia fia, e aí que foi fia fia, né? Vamos lá. Fia fia veia, furó. Foi fia fia veia. Fica aí, terra, terra, não é igual. Então, como está aí a primeira prova aí? Toninha que mandou, que já foi aqui. Mas já, na prova lá, para a torre, já sabe que ele já foi lá. Tu que não fia fia, e a fia. Tá, porque não é, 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 não é,
Thank you.
Man, mama, sim, já pelo que o parado.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Oh,
Pero tú dime,
Thank you.
Oh.